Bernardino Santos, um mês, Antônio Carlos de Jesus Araújo, Cândido Soares dos Campos, Aloísio da Cruz Araújo, Custódia Maria Lopes, Maria Pereira da Cruz, Felipe Ribeiro Costa, Antônio Ribeiro Costa, Almas do Purgatório. Irmãos e irmãs, graças e paz da parte de Jesus Cristo ressuscitado para todos. Celebramos a oitava noite do novenário da festa dos padroeiros de São Felipe e São Tiago. Thank you.
festa que tem sido tão bonita e que tem nos ajudado tanto a viver com mais empenho, com mais zelo a nossa fé. Hoje, nessa oitava noite, nós somos chamados a viver o testemunho à bondade de Deus. Nós temos a alegria de acolher entre nós a dimensão sócio-transformadora, as pastorais da criança, ao sindicato dos trabalhadores rurais, aos agricultores, comerciantes e comerciários. Com alegria acolhemos cada comunidade que dedicamos essa noite, a comunidade do Bom Gosto, do Campo das Flores, Copiola da Boa Esperança, Queimadas, Sapezinho do Bom Gosto e a Vila Caraíbe. Uma alegria muito grande podermos contar com a presença de cada um de vocês que vem rezar conosco hoje, também pelos que nos rezam conosco por meio da Rádio São Felipe FM. A presença do Padre Cristóvão, que hoje, presidindo essa oitava noite, dispensa comentário, não é isso? A gente só pode dizer como a Amélia diz: a tua presença é? É o céu? Você chegou.
graça do Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, rogai por nós. São José, rogai por nós. Boa noite a todos. Com muito prazer que a gente vem celebrar esta oitava noite do novenário em preparação à festa dos nossos padroeiros São Felipe e São Tiago. Antes de invocar a Trindade Santa, eu peço que vocês todos levantem os braços. Eu quero ver as mãos de vocês. Todo mundo está com a mão bem levantada? Balança a mão aí assim. Isso, mas está bonito demais. E a gente vai cantar uma música que eu acredito que você já conheça, mas eu quero ouvir assim com a alma. A gente cantar com a alma. Tá caindo flor. Resposta do nosso amor a Deus, que é nosso Pai.
Quem pratica a justiça promove a paz social. Ser bom não custa muito. Basta que a gente se consagre a este Deus que nos ama com amor infinito. Deus é louco de amor por nós. E para a gente ser bom de fato, a gente também tem que ser louco de amor por Ele. Amar é o que dá sentido à vida do ser humano. Nós somos vocacionados ao amor, mas a gente não ama como nosso Senhor pede que nós nos amemos. Na maneira de amar, a gente ainda faz muitas restrições e discriminação. A uns a gente ama muito, a outros a gente ama mais ou menos, e a outra a gente até despreza. E é por isso que a gente quer pedir perdão. Pedir perdão para que, alcançados por a misericórdia de Deus, dignamente nós possamos celebrar esta Santa Missa, desta oitava noite do novenário, que vem preparando o coração de todos vocês para a festa de São Felipe e São Tiago. Cantemos então. Não são como os vossos pensamentos, e vossos caminhos
vossos pensamentos. Quanto está o céu acima da terra? Palavra do Senhor. Jesus, Jesus, confia e nos guia.
Naquele tempo, Jesus contou esta parábola aos discípulos. O reino dos céus é como a história do patrão que saiu de madrugada para contratar trabalhadores para a vinha. Combinou com os trabalhadores uma moeda de prata por dia e os mandou para a vinha. Às 9 horas da manhã, o patrão saiu de novo, viu outros que estavam na praça desocupados e lhes disse: "Ide trabalhar vós também na minha vinha, e eu vos pagarei o que for justo." E eles foram. O patrão saiu de novo ao meio-dia e às 3 horas da tarde e fez a mesma coisa. Saindo outra vez pelas 5 horas da tarde, encontrou outros que estavam na praça e lhes disse: "Por que estás aí o dia inteiro desocupados?" Eles responderam: "Porque ninguém nos contratou." O patrão lhe disse: "Ide vós também para a minha vinha." Quando chegou a tarde, o patrão disse ao administrador: "Chama os trabalhadores e paga-lhes uma diária a todos, começando pelos últimos até o primeiro." Vieram os que tinham sido contratados às 5 da tarde, e cada um recebeu a moeda de prata. Em seguida vieram os que foram contratados por meios, e pensavam que iam receber mais. Porém, cada um deles também recebeu uma moeda de prata. Ao receber o pagamento, começaram a resmungar contra o patrão: "Esses últimos trabalharam uma hora só, e tu os igualastes a nós, que suportamos o cansaço e o calor o dia inteiro." Então o patrão disse a um deles: "Amigo, eu não fui injusto contigo. Não combinamos uma moeda de prata? Toma o que é teu e volta para casa. Eu quero dar a este que eu contratei por último o mesmo que dei a ti. Por acaso não tenho direito de fazer o que quero com aquilo que me pertence? Ou estás com inveja porque sendo bom, por ter sido bom? Assim, os últimos serão os primeiros e os primeiros serão os últimos." Palavra da salvação.
Amados irmãos e irmãs, querido irmão sacerdócio ministerial do Cristo, bom pastor, Padre Walter, pároco dessa comunidade, a todos os que nos acompanham pela rádio São Felipe, que nos conhecem, e aqueles que nos escutam, que ainda não tiveram a oportunidade nem eu de conhecê-los. Estamos juntos. Juntos, construindo o reino de Deus que também é nosso. Estamos juntos celebrando o novenário em preparação à festa de São Felipe e São Tiago. E toda vez que canto este hino, me lembro de Chica. Quando a gente cantava São Felipe, milagroso, São Tiago, poderoso. O tempo que Chica cantava bem alto. São Felipe, milagroso, São Tiago, mentiroso. Como o meu coração bate feliz por saber que Chica está bem, que se recuperou, que lindo, depois de tantos anos, por ter sido acolhida por Dominas, que a criou como uma filha, acolheu nossa Chica. Quantas andanças na vida de Chico e quantas misturas de nossa vida com a situação sofrida de Chico. Na casa paroquial, nós a acolhemos no momento mais difícil da sua vida, no momento em que humanamente era desprezível. Internamos no hospital de Conceição do Almeida, mandamos para o abrigo em Jiguié. E Chica voltou. Tantas coisas foram feitas para ver Chica do jeito que está hoje, graças ao amor misericordioso de Deus. Uma salva de palmas para Chica. Como é bom. A festa de São Felipe e de São Tiago, assim como a festa de todos os outros padroeiros e padroeiras, de todas as paróquias e comunidades de toda a nossa diocese, este ano, reza com o tema: alegremos. Somos igreja, rede de comunidades. Eu sou um povo de Deus. A partir deste convite, alegremos, fruto de uma convicção: somos igreja. É esta a alegria que inunda todo o nosso ser e o nosso coração. Somos felizes, alegres, porque somos povo de Deus. Este povo é de Deus, este povo é de Deus. A alegria é um sentimento gostoso. Esse sentimento gostoso invade a nossa alma e a renova. A alegria nos faz sorrir. A alegria nos deixa animados, motivados, bem dispostos, com o coração palpitando, como está o meu agora de noite. Eu sinto que o meu coração está batendo diferente, num ritmo todo acelerado. É? Já pedi água, não é que eu estou nervoso, eu estou feliz, muito feliz. A alegria nos deixa todos felizes. Este sentimento nos deixa todos felizes. É assim, meus irmãos e minhas irmãs, meus amigos e minhas amigas, meus ex-paroquianos,
que me sinto em estar com vocês nesta noite, celebrando esta oitava noite do novenário, partilhando a alegria de quem vive a fé e vive da fé. É assim que me sinto na noite de hoje. Imensamente feliz. Eu gostaria muito de dar um abraço daquele que a gente dava sempre, em cada um, mas não é possível. Com o abraço, com o aceno de mão, nós nos cumprimentamos, validamos uns aos outros, isso é de suma importância para que o mundo seja diferente. Celebrarmos a festa, meus irmãos e minhas irmãs, de São Felipe e São Tiago, é celebrar a alegria de quem sabe ser discípulo e, aprendendo com o Mestre, aprende também a ser apóstolo. Celebrar a festa de São Felipe e São Tiago é celebrar a certeza da ressurreição de Cristo e, por Ele, trazemos no coração esta certeza: Cristo vive, Cristo reina, Ele ressuscitou e mora no meio de nós. Os traços fundamentais da imagem de Deus revelada por Jesus foi a bondade. Olha, um dos traços fundamentais revelados por Jesus sobre Deus foi a bondade. O Deus de Jesus prima pela condescendência para com os seres humanos. Tudo que é bom para a humanidade, Ele não se recusa a conceder, porque Ele é bom. Tudo que é bom para nós, Deus não se recusa de atender. Às vezes a gente pede algo a Deus e não consegue, e fica chateado, e diz: Deus não escutou minha oração, talvez que aquilo não fosse bom para nós. Se fosse bom, Ele teria conseguido. Deus não fica para si aquilo que é para o bem de todos os seres humanos. A vida de Jesus é dom do Pai e prova do seu amor para com os seres humanos. Nos evangelhos, os quatro, vemos como Jesus exorta os discípulos a que responda o ódio com amor, pois é com esse sentimento que se descobre quem é de verdade discípulo de Cristo: o amor. E Ele pede que nós nos amemos. O próprio Jesus, em diferentes momentos dos evangelhos, nos convoca a assumirmos essa atitude de bondade, quando nos lembra na parábola do bom samaritano a importância de nos fazermos próximos, de nos tornarmos solidários, ser próximo do outro, ajudar o outro, ver qual é a necessidade do outro, não ter medo. Em Mateus, no capítulo 20, versículos de 1 a 16, vemos a importância da bondade de Deus, que ultrapassa os critérios humanos da retribuição, e que o prêmio divino não coincide, foi o evangelho de hoje, não coincide com o salário devido por justiça humana. Os planos de Deus são diferentes dos nossos, os pensamentos de Deus não coincidem com os nossos. Nós devemos pautar a nossa vida segundo os critérios divinos. O vosso Pai, em Mateus, no capítulo 5, versículos 45b, seguintes, Ele diz: o vosso Pai que está no céu, nos céus, faz com que o sol se levante sobre os bons e os maus, e faz cair a chuva sobre os justos e os pecadores. Deus é bom, e Ele, por ser bom, não reage de acordo com a maneira
como ele é tratado com ingratidão, com indiferença da nossa parte. Deus é bom e nos concede aquilo que faz bem e que dá dignidade à própria vida. Em Lucas, capítulo 6, versículos 36 a 38, vemos que a misericórdia de Deus é o eixo fundamental do agir do Pai, e a falta de misericórdia de nossa parte resultará fatal no momento do nosso apresentar-se diante deste Deus. A misericórdia de Deus, ela é fundamental para que no momento do nosso encontro com o Pai sejamos contados como os bem-aventurados, com as bem-aventuradas. Em João capítulo 8, versículos de 1 a 11, encontramos o episódio da mulher surpreendida em adultério, e Jesus, cheio de amor, cheio de compaixão, cheio de bondade, diz: quem não tiver pecado, atire a primeira pedra. Os que se mostraram impiedosos com relação à mulher desapareceram, sumiram. Ficou apenas Jesus com a mulher levada para ser apedrejada. A única coisa que aqueles homens hipócritas, pecadores, fizeram de boa, a única coisa boa que eles fizeram foi exatamente colocar aquela mulher frente de Jesus, que é rico em misericórdia. No coração misericordioso de Jesus. E ele, o que disse? Ninguém te condenou? Ninguém. Também não te condeno. Vai em paz. Não peques mais. Olha como nosso Deus é bom. Ele não fica procurando neles subterfúgios para negar, para fazer o bem, para dar dignidade à vida das pessoas. Em Marcos 8, de 1 a 10, a multiplicação dos pães e dos peixes revela que o amor é fundamental para que haja partilha solidária. Sem amor e engajamento na vida da comunidade, o milagre não se realizará nem em nossas vidas e nem na vida de nossas comunidades. É preciso que o amor seja o elemento fundamental. Jesus, meus queridos irmãos e irmãs, ao falar do Pai, sempre mostrou que Ele é fonte transbordante de bondade. O Senhor não se deixa condicionar pela maldade de quem está à sua frente. Mesmo esquecido, mesmo injuriado, Deus continua fiel a si próprio, só por amar. Deus não nega o seu amor. Ele está sempre disposto a perdoar. Meus planos não são vossos planos, vossos caminhos não são os meus caminhos. Não desafogarei o furor da minha cólera, porque sou Deus e não homem. Eu sou Deus e não homem. Deus é misericordioso. Não nos trata de acordo com os nossos pecados, nem nos castiga segundo as nossas culpas. O mérito e a novidade do Evangelho é o fato de que Deus, que para Deus, além de ser fonte de bondade, é necessário que os homens aprendam dele o seu ser misericórdia e perdão. Sede misericordiosos, como vosso Pai do céu é misericordioso. Com a presença de Jesus Cristo, a fonte de misericórdia que jorra no templo, a bondade de Deus está sempre em nós e no meio de nós. Nós, pela ação do Espírito, pela graça de Deus, nós somos capacitados para responder ao mal com o bem. Nós somos capacitados a isso.
a injustiça pela justiça, ao ódio pelo amor, o desespero pela esperança, a morte pela vida. Temos de viver, e vivendo, temos a obrigação, o dever cristão, de testemunhar a vontade de Deus, perdoando aos que nos fazem mal, dando testemunho de que o Deus de misericórdia está no coração de um mundo marcado pela discriminação e a recusa à presença e à vida do diferente entre nós. A prática do amor misericordioso de Deus deve significar para mim e deve significar para todos vocês participar da perfeição do Pai Celeste numa partilha de vida entre os irmãos numa dimensão universal. Praticar o bem. O anúncio da palavra gera frutos, e os frutos, bondade e paz social. Meus queridos irmãos e irmãs, nós estamos rezando com o tema Somos Igreja e Comunidade. Se nós dissemos que somos, é porque temos um rosto, temos uma identidade, sabemos quem somos, onde estamos, de onde viemos e para onde vamos. Vocês conhecem a Mãe da Lua? Já viram a Mãe da Lua? Nunca viu? Quem já viu a Mãe da Lua? Joana já viu. Flaviana já viu? Quem é? O que é a Mãe da Lua? É um pássaro. A Mãe da Lua é o mesmo que o rata mortal. Quando eu era criança, que o pássaro, Mãe da Lua, passava, o rata mortal, à noite, que fazia assim um som, né? Emitia um som com o barulho das suas asas, era como se estivesse rasgando um pano, uma mortalha. Aí a pessoa logo, porque dizia que ali ia morrer uma, era um aviso da hora. O que é o horror? É o rasga-mortalha. O rasga-mortalha é um pássaro que a gente vê de vez em quando, e tem que prestar muita atenção para ver. Mas como eu sempre fui curioso, e você sabe que eu sempre fui apaixonado por bicho, por animal também, além dos seres humanos, é claro. Eu, lá em São Miguel, na roça, no meio do prédio, vi que ali tinha alguma coisa e eu fui curiosamente e achei lindo. Mas a montanha é linda da lua, os ovos são azuis. E como mais curioso, ainda levei os ovinhos para casa e deitei naquela garrafa pequenininha. Logo depois nasceu o bicho, saiu correndo, ninguém nem viu. Nós somos uma comunidade, temos um rosto definido, temos uma missão. Não somos um pássaro que se vê de vez em quando e com dificuldade. Não somos a Mãe da Lua, que não tem uma característica própria visível. É preciso que, com a consciência que temos, com o povo de Deus que somos, que pertencendo à comunidade, nela produzamos muitos e bons frutos. E a gente dá testemunho da fé vivendo na, e não sendo a Mãe da Lua, que passa pela comunidade voando, vê de vez em quando, observa, acha que está bom, outro dia e casca fora. Compromisso é compromisso, responsabilidade é responsabilidade. Uma vez que recebemos o sacramento do batismo, nós somos plantados neste chão, este chão da comunidade que é a nossa igreja. Nós amamos aquilo que somos, porque amamos o Deus que na comunidade está e se deixa encontrar. No domingo passado a gente refletiu o Evangelho, né, no segundo domingo, de Jesus que esteve no meio dos apóstolos quando eles estavam com a porta, as portas fechadas, e desejou a paz. Tomé não estava,
Quando os discípulos disseram que tinham visto o Senhor, ele duvidou. O Senhor não foi logo à casa de Tomé para dizer a ele: olha, eu estou aqui, eu vim te assombrar, sou eu. Ele esperou 8 dias. 8 dias, quando de novo os apóstolos estavam reunidos em casa, que era a comunidade, para dizer: sou eu. Feliz é aquele que acredita sem ver. Nosso Senhor apareceu aos apóstolos, foi na comunidade, para dizer que a comunidade é o lugar por excelência onde ele está e se deixa encontrar. E é aqui na comunidade que a gente faz a experiência concreta do amor de Deus por nós, desse amor de Deus misericordioso. É bom. É bom viver em comunidade. Na comunidade a gente experimenta a dor e a alegria de ser povo de Deus. Por que a dor? Porque na comunidade tem muitos problemas. E a alegria? Porque nós somos amados por Ele. Meus queridos irmãos e irmãs, que a gente cresça nessa consciência da fé, nessa consciência da nossa pertença como povo amado, querido de Deus, desse Deus que foi capaz de se rasgar de amor por nós, ao celebrar a festa dos nossos queridos padroeiros. Celebramos com alegria o amor misericordioso de Deus, que se rasga de amor pelo ser humano e que de braços abertos nos acolhe. Por isso, como igreja que somos, como igreja que também queremos ser, peçamos ao Senhor o discernimento necessário para que entremos no caminho da conversão pessoal e da conversão comunitária e saibamos agir sempre com coerência à fé que temos e à missão que no batismo recebemos. Que assim seja a medida da nossa fé, que assim seja o nosso compromisso com a construção de um mundo mais justo, mais humano e mais fraterno. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Senhor, tem piedade de nós, Senhor, tem piedade de nós.
rogai por nós, a São Felipe e São Tiago, para que sejamos dignos das festas do Cristo. Hoje, dia de São José Operário, queremos apresentar ao altar do Senhor todo o trabalhador, todos os trabalhadores, homens e mulheres, que constroem essa nação, aqueles que se colocam inteiramente a serviço da construção do reino de Deus, que com muita consciência de fé exerce com honestidade o seu trabalho, apresentar a Deus as nossas vidas, pedir a São José que interceda a Deus por todos nós, mas também por aqueles e aquelas que ainda não conseguiram trabalho, ou os que são explorados, que o Cristo Jesus ressuscitado possa ir nos conservando da dignidade e assim fazer com que a nossa vida, como nos lembrava o Padre Cristóvão, seja uma vida de paz, uma vida onde se vive o amor, onde se testemunha a fé, onde se tem a alegria de ser uma igreja, reino e comunidade. Apresentemos então a Deus as nossas oferendas. Yeah.
esteja convosco.
ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós nos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e de seus dados. Que nos alimentando do corpo santo do vosso Filho, sejamos rebeldes do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Cessam de interceder por nós na vossa presença. E agora nós nos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade da nossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo, o Pai. O nosso bispo João Milton, o bispo do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistaste. Salvador. O Senhor Jesus Cristo disse.